Olá, amigo telespectador internauta, estamos chegando com o Esporte Mais. Eu e Pedro Paes estaremos trazendo para você o Campeonato do Rio de Janeiro, os outros estaduais, a seleção no pré-olímpico, notícias, mudança na Fórmula 1, a bomba na Fórmula 1, falar também das competições internacionais e do esporte na sua cidade. Vem com a gente porque está começando o Esporte Mais. Iniciando mais uma edição do Esporte Mais, meu amigo Pedrinho. Tudo bem, Maurício? Beleza? Tudo bem. Sempre bom quando eu tenho aqui Pedrinho aqui ao meu lado na bancada, mesmo quando a gente discorda do Campeonato Carioca Campeonato Paulista. Fala besteira, mas hoje eu certo, digo, né? Que o melhor campeonato é o Mineiro. Entendeu? Bom, vamos falar aí do Campeonato do Rio de Janeiro, Campeonato Estadual do Rio ou Campeonato Carioca, confirmar os resultados de final de semana. O Botafogo, fez 2-0 no Nova Iguaçu e deixou empatar em 2-2. O Sampaio Correia continua no desespero e o Volta Redonda reagindo. Duas vitórias seguidas, 2-0 fora de casa no Sampaio Correia. Boa Vista e Fluminense, jogo movimentado. Fluminense com time reserva já de olho na Recopa Sul-Americana, empatou em 2-2. E Vasco e Flamengo com direito a pênalti perdido no último lance, 0-0. Fechando a rodada desse domingo, o Audax perdeu mais uma para o Banguzão. O Bangu fez seu gol nos últimos minutos, já nos acréscimos, conseguiu uma vitória muito importante para seguir aí brigando contra o rebaixamento. A rodada seria complementada na tarde dessa segunda-feira entre Madureira e Portuguesa. Pedrinho, falar primeiro do Botafogo, né? Botafogo fez 2-0, Lucas Alter e o Eduardo cobrando pênalti. E aí o Carlinhos, bom centroavante aí do Nova Iguaçu, artilheiro do campeonato, com 4 gols, fez 2 gols e garantiu um empate para o Laranja da Baixada, que inclusive está incomodando muito, né? Está no G4, né? É o Vasco. E empatou com o Flamengo, só perdeu para o Fluminense. Então, acho que esse campeonato aí tá colocando ali o Madureira, a Portuguesa também tem chance, o Nova Iguaçu, tá? Vai. Ano passado teve o Botafogo, que ficou de fora. Se os grandes não abrirem o olho, vai ficar complicado aí, vai sobrar alguém. Bom, falando do Fluminense, líder do campeonato, ele entrou com o time reserva, que o Fluminense tem aí os compromissos contra a LDU pela Recopa Sul-Americana. No meio de semana tinha jogado com o time titular, ganhou bem, né, com direito a uma grande, mais uma grande, falar de grande atuação do John Arias é repetitivo, né? Joga muito, né? E o Fluminense, num jogo emocionante, né? Porque o Lelê fez 1-0, aí o Matheus Lucas fez 2 gols, os dois teve que ir pro VAR. E aí se conferiu que os jogadores do Boa Vista estavam em situação regular, os gols foram validados. Só que no finalzinho, para salvar aí o Fluminense, o João Neto fez o gol do empate em 2-2, jogo movimentado, o Boa Vista também incomodando ali. Mas a verdade é que o Fluminense fica muito inconstante, porque jogou já com... Acho que cada rodada a escalação do Fluminense foi totalmente diferente, né? Mas aproveitou bem, né? O começo do campeonato, até para descansar, criou que tem alguns gordura, compromissos. Criou a gordurinha, dá 14 pontos, né? Sim. Então, eu acho que a hora que assentar, que tiver o mesmo campeonato começar, porque não começou direito, tiver todos os titulares, tudo, eu acho que o Fluminense fez bem a parte. Um destaque exemplo, o Lelê, né? Continua metendo gol, né? Sempre chegando junto ali. Bom, a gente lembra sobre os outros jogos, né? Antes de falar do clássico, o Volta Redonda derrotou o Sampaio Correia lá em Saquarema, mas não foi em Bacaxá, foi no Lorival Gomes, que é outro estádio lá de Saquarema, com gols do Vini Moura e do Cristiano. E o Bangu, lá em Saquarema também, mas em Bacaxá, venceu o Audax por 1-0, já ali nos acréscimos, gol do Anderson Lessa. Jogador experiente também, que está no Bangu já há um tempinho aí, vem e tem ajudado o Bangu nos últimos anos. Agora vamos falar do clássico. Vasco
e Flamengo 0x0, com direito a um gol incrível perdido pelo Verrete, pelo lado do Vasco, e um pênalti perdido pelo Gabigol no último lance da partida. O que você pode dizer desse jogo? O Vasco entrou como tinha que entrar, né? Se resguardando, tentando ser um time reativo, não conseguiu. O Flamengo sufocou a saída de bola do Vasco, encurralou o Vasco, mas também não teve lá essa atuação toda. Foi um primeiro tempo bem fraquinho, segundo tempo mais movimentado. Esse lance do Verrete foi incrível, perdeu, né? Um gol ali, sei lá, uma mágica. Mas o Flamengo bem melhor, mas o Vasco soube jogar, soube competir. E no finalzinho ali ainda teve o pênalti, né? Que o VAR foi pênalti realmente, mas tinha que ter voltado a cobrança de pênalti. Eu sou vascaíno, todo mundo sabe, mas o goleiro do Vasco adiantou, tirou os dois pés da linha. Se tem VAR, coisa... Mas o Vasco também é tão garfado que tá bom. 0x0, um jogo meio xoxo. Compensou outros erros, é isso? Não é compensar, mas eu fico impressionado, já que tem o VAR, tem uma linha, a câmera tá ali, o cara coloca os dois pés pra... É contra o meu time, mas... E se fosse ao contrário? Eu não ia estar aqui chorando, reclamando? Com certeza. É ridículo. Com certeza. É ridículo. Tá lá o cara sendo filmado e não acontece, não. O cara não volta. Que isso? Ô Pedrinho, eu vi uma matéria no meio de semana, acho que no Jornal Globo, que falava, depois dos gols que o Tiquinho tinha feito no jogo anterior do Botafogo e o Gabigol tinha voltado a marcar depois de um tempão, que de repente os dois iam voltar a ter confiança. Aí o Tiquinho teve mais uma atuação muito ruim e o Gabigol entrou com vontade. O Gabigol entrou bem no jogo. Mas entrou, agora, né? Ele entrou que no decorrer da partida. Ele entrou no segundo tempo. E nos minutos que ele estava criando chances, estava se movimentando. E aí, mas o cara parece que está naquele momento que a confiança na hora certa. Eu acho que o Tite ainda está montando uma estrutura para o time. Tu vê que o time jogou com o Vasco fraco. O time do Vasco ainda é fraco. E o Flamengo é com grande dificuldade fazer um gol. Você falou, teve um domínio territorial, mas não criou tantas grandes oportunidades. E o Tite tentando ali, porque, pô, como é que tu deixa o Gabigol? O cara dá uma baixa. Ele veio mal já do ano passado, férias, coisa e tal, tem festa, tem imprensa, né? Polêmicas. Que coloca tudo, polêmicas em cima de polêmicas. Então, cara, ele vai achar o caminho dele. Mas o Tite que vai ter que mexer essas peças. Porque o Flamengo continua aquele time ainda desagregado, um time sem alma. Eu acho que o Flamengo está sem alma ainda para os jogadores, a qualidade do jogador que tem. Porque se você colocar legal, é pro Flamengo chegar de 3-4 no Vasco. E o Vasco conseguiu competir contra um timaço. Então foi o quê? Foi o Vasco que jogou demais? Não. O Vasco fez o arroz com feijão ali e o Flamengo acho que está devendo muito ainda. É começo de temporada, o Tite é um cara super inteligente, vai acertar, mas o Gabigol está precisando de uma injeção ali de ânimo nele mesmo. Ele mesmo procurar, porque é a reserva, mas ele tem que lutar para ser titular. E o Tiquinho só, né? Que teve um início, uma temporada de 2023. Ele teve uma contusão, né? Em alto nível e depois não conseguiu voltar. Depois da contusão, ele parou. Acontece. Eu já vi muitas vezes o cara depois voltar. Ele também não é garoto. Hein? Não é garoto. Não é um jogador experiente. Mas eu só coloco essa coisa da contusão porque foi ali, é pontual. Foi depois da contusão. O que eu quis dizer é justamente que o cara... Quando fala assim, ele não é garoto, a dificuldade de recuperação, claro, às vezes, é maior. E não é só a contusão em si, eu tô falando de cabeça. Sim. Também. Porque o cara perde a confiança, o cara vem numa batida com todo arrebentando, jogo. Arrebentando, parece que tudo que fazia dava certo. Tudo mesmo. Aquele jogo contra o Palmeiras lá, que o Botafogo ganhou do Palmeiras lá dentro, em São Paulo, ele dá um toquezinho na bola, mete o gol, tudo certo. Aí acontece a contusão, o cara sumiu. E outra coisa, o histórico dele não é de um grande jogador, que igual ele se mostrou no igual o Pedro Raul. Raul veio do Goiás como artilheiro, o cara não jogou nada no Vasco, foi pro México, primeiro jogo, meteu um golaço, o cara tava lá parado, o Corinthians pegou, vamos ver se recupera, mas também... Você acha que o Botafogo ele entregou durante um período muito mais do que a capacidade do time? Eu vou te ser sincero, e me desculpe, torcedor botafoguense, quando eu falo isso, porque eu gostaria que o Botafogo tivesse sido campeão brasileiro.
Mas eu falei no início do ano passado que o Botafogo ia brigar no Brasileiro para não cair. E aí o Botafogo esturricou a minha língua. Acerta o time. Pô, voou durante um bom tempo. Aí hoje a gente vê o que o Botafogo tá jogando nesse início de temporada. A gente fica pensando, será que o Botafogo... O normal é esse? Aquilo que foi anormal durante um período? Não, e o Botafogo teve problema também com o técnico. O técnico foi lá para a Arábia Saudita, sei lá, para não sei aonde. E é momento, Maurício. O time acertou, o time encaixou, consegue encaixar. E você lembra que na Sul-Americana não era a mesma coisa. Às vezes com time misto. Copa mas, do Brasil. Mas quando chegou lá, eu acho que foi até as quartas de finais ou semifinal, e já foi com o time titular. Pegou um timinho aí, do nada foi empate, eu acho, foi 2-2 o jogo, sei lá. Tomou virada do Palmeiras aqui dentro, o time parou. Isso acontece, já vi várias vezes o time lá na frente perder campeonato. Mas o Tiquinho Soares, o que aconteceu com ele, apesar dele não ter histórico de grande jogador de nada, mas a batida que ele vinha era sensacional. Não, ele chegou e o cara parou. Se ele continuasse jogando aqui, ele tinha que ir pra seleção. Não, seleção. É. Agora, ô Pedrinho, vamos sair um pouco do Campeonato do Rio de Janeiro. Daqui a pouquinho a gente volta para falar os próximos jogos. Mas eu queria falar sobre um jogão de final de semana. São Paulo e Palmeiras, empate no tempo normal 0-0 e vitória do tricolor paulista nas cobranças de pênalti. O São Paulo ficou anos aí sem ganhar, o São Paulo não ganha nada. O São Paulo começou a mudar com o Dorival Júnior, teve aí a conquista da Copa do Brasil. Terminou o Campeonato Brasileiro numa posição tranquila e inicia bem o Campeonato Paulista e ganha a Supercopa num trabalho agora iniciado pelo Thiago Carpini, jovem treinador que ano passado brilhou com o Água Santa no próprio Campeonato Paulista. Você acha que o São Paulo ele pode vir a ser um time que esse ano sonhe com algo mais aí? Porque o que nós vemos nesse início de ano é que nem Palmeiras, nem Flamengo, nem Atlético Mineiro são teoricamente o Fluminense, que para mim os quatro melhores times individualmente falando, minha opinião, Flamengo e Palmeiras, principalmente pegando todo o elenco, mas eu vejo depois, bem próximo ali, o Atlético e o Fluminense, na minha opinião, em relação aos demais clubes do país. E o Grêmio chegando ali, o Grêmio faz um bom papel, né? Mas eu não vejo o elenco individualmente do Grêmio tão bom quanto esses. Principalmente com a saída do Soares. Mas falando especificamente do São Paulo, eles parecem que estruturaram e tem o Muricy, eu acho que é um porto seguro. Ele segura, foi chamado para a seleção, não aceitou. Então ele parece que passa uma tranquilidade para o novo técnico, para a garotada que sobe. Eu acho que isso é muito importante também. E algumas contratações pontuais, garotada que sobe, coisa assim, tá com o time certinho. Jogadores que tiveram fases ruins recuperando seu melhor futebol. E você vê que é um ambiente tranquilo. E só para colocar alguma coisinha, a crise do Corinthians, né? E o Santos também começando muito bem no Campeonato Paulista, né? Que bom, né? Eu torço pro Santos voltar logo, claro, para a primeira divisão, que é um time simpático, um time que tem a história de Pelé, né? O time do Rei. Eu tenho um amigo meu que falou assim: quando eu lembro que é o time do Pelé, eu torço a favor. Quando eu lembro que é o time do Neymar, já não torço tanto. Não é brincadeira. Pelé é maior, muito maior do que o Neymar. Então é o time de Pelé. Então tomara que volte. Parabéns aí, algumas imagens aí do São Paulo, campeão da Supercopa, comemorando aí. Levantou esse título, uma taça, né? já. É o primeiro campeão do ano, né? E contra um grande rival. Isso é muito bom também, né? Palmeiras. Porque dá uma moral pro time começar o ano. Bom, tá aí, você vê imagens do São Paulo campeão. Bom, vamos falar agora rapidamente de esporte nas cidades. A gente sabe, como sempre falamos, fica repetitivo, mas é uma realidade, o esporte nos municípios. Só começa aí campeonatos, etc., depois do carnaval, né? Mas nesse momento as prefeituras iniciando aí os preparativos dos seus trabalhos aí de escolinhas, cursos. Por exemplo, a prefeitura de Magé,
está oferecendo natação gratuita para crianças de 9 a 12 anos. Vai começar a inscrição a partir do dia 15. O projeto é uma parceria com o Esporte Clube Pau Grande e para realizar a inscrição é só levar os documentos na sede do clube. As turmas serão de até 10 crianças e é obrigatória a participação de um responsável. Falando de Rio das Ostras, com a chegada de 2024, a Subsecretaria de Esporte e Lazer abre inscrições para os projetos esportivos recorrentes. Começou nesta segunda, dia 5. Para se inscrever, é preciso se dirigir a qualquer unidade de esporte ou à sede da subsecretaria, que fica no estádio municipal Julieta Carvalho Viana, na rua Francisco Ivanilson Guimarães de Barros, no bairro Operário, das 8 às 17 horas. Podem participar alunos a partir de 4 anos de todos os gêneros. Os locais e modalidades esportivas podem ser conferidos no site da prefeitura. Entra lá, riodasostras.rj.gov.br/projetos-esportivos. E lembrar que chegou o final aí o Sesc Verão, tem vários eventos muito bacanas que foram realizados e na próxima edição a gente dá uma relembrada de como foi esse último final de semana do Sesc Verão. Agora a gente vai voltar a falar do Campeonato do Rio de Janeiro, rodada do meio de semana, meu amigo Pedrinho. Tem Bangu e Volta Redonda, 18h30, quarta-feira lá em Bangu. E Flamengo e Botafogo no Maraca, 21h30. A rodada continua na quinta, com Nova Iguaçu e Madureira, às 15h45, em Nova Iguaçu. Vasco e Audax, 21h15. Aí me fugiu aqui se é em São Januário ou Maracanã. Fluminense, Sampaio e Corrêa, 21h30. Na sexta tem Boa Vista e Portuguesa, às 19h15. E no sábado tem um jogo atrasado, válido pela terceira rodada, entre Flamengo e Volta Redonda. Rapidamente, sua expectativa para o clássico Flamengo-Botafogo, que é o grande jogo aí do meio de semana. Mas tem o Vasco também. O Vasco precisa ganhar, né? Tem que ganhar. Não, ganhar do Audax. O Audax está lá embaixo, não ganhou do Audax. Já era. E o Flamengo também, eu acho que mesmo com esse jogo, que é um jogo contra o Volta Redonda, e vai ter dois jogos importantes essa semana, um contra o Botafogo, é bom ele ganhar pelo menos um empate com o Botafogo, não ficar mal, mas ganhar no Volta Redonda, porque senão vai... O Flamengo é favorito? Hein? O Flamengo é favorito contra sempre, o Botafogo? Sempre. O Flamengo, qualquer time da América Latina que jogar contra o Flamengo é... Eu vou dizer um que... Vou dizer não, pra mano, mim, o Flamengo não é... Eu tô falando genericamente. Flamengo Fluminense... Não dá pra dizer que o Flamengo é favorito, não. Tal. Mas o Flamengo, papel... pelo histórico, o Flamengo do papel, não tem jeito. Agora, o Pedrinho, o Rodrigo socorreu a gente ali, o Vasco vai jogar na Arena da Amazônia. Tá bom, nós é porque nós a gente tá tão doido lá com esse negócio de... Já teve jogo em Belém, agora vai ter Amazonas, Brasília, Uberlândia. É grana, né, mano? Né? E outra coisa, tu vai ver o estádio cheio, porque eu nunca vi ter tanta torcida do Vasco, Santa Catarina e Amazonas. Vai jogar, enche o Vascaíno. Bom, falar de clássico rapidinho aí, né? Não posso deixar de passar batido, tem que falar, né? Tem que falar, né? Da vitória do Cruzeirão Cabuloso. Mas esse estádio novo é do Atlético Mineiro? E foram eles que construíram? O Zé Ivaldo, que fez o primeiro gol do Cruzeiro, ele fez uma foto e botou aqui. Aqui é a nossa casa. É lógico que é provocação, coisa do... Mas o Cruzeiro vai bem, né? Bom, clássico é clássico, né? E vice-versa. O Atlético, é a mesma coisa que eu falo do Vasco e Flamengo. Se você olhar a escalação do Atlético em comparação individual com a do Cruzeiro, é para o Atlético ganhar o jogo. Mas eu acho que o Cruzeiro está mais arrumado que o Vasco desde outra coisa, o final do ano passado. Você ganha de 2-0, você não passou tanto sufoco, o Atlético jogou, mas o Cruzeiro jogou muito bem e você vê um time montado, um time com esquema de jogo. Estruturado, né? Estruturado. O empate do Vasco, mesmo se o Vasco ganhasse lá, sei lá, com aquele gol do Verrete, você vê que não é um time defensivo, um time tentando ser reativo. É diferente do Cruzeiro, que pega um grande time igual do Atlético Mineiro e joga pra cima, joga normal, joga de igual pra igual. Foi e ainda ganha de 2-0. Foi o duelo do melhor ataque do Brasil no ano passado, foi o do Galo, com Paulinho e Hulk. E, a defesa, né? E agora reforçado ali com o Gustavo Scarpa na armação de jogada, contra a defesa do Cruzeiro, que foi a melhor do brasileiro, ao lado do próprio Atlético. Você vê a força do Atlético. O Atlético foi o melhor ataque,
e a melhor defesa do último brasileiro. Um time de muita qualidade. Ah, foi uma grande vitória. Eu acho que é um bom começo aí de ano para o Cruzeiro. E está mostrando São aí... coisas do futebol, né? Dois jogos na Arena MRV. Mas mudou. Muda estrutura, muda técnica, treinamento. O próprio Atlético passando por mudanças, né? Embora o Filipão já venha na continuidade, mas saiu o jogador, chega o jogador novo, etc. E campeonato regional não é pra cair, técnico não é acontecer nada. Acho que quem tá mal mesmo é só o Corinthians, assim. É. E começo o resto dá pra levar pra começar aí o ano bem. Corinthians tá complicado. Corinthians tá complicado. Tomou essa pecada em casa, né? Quarta derrota, né? Do Novo Horizontino, né? É o último colocado. É. Complicado. Na zona de rebaixamento lá. Complicado. Do Paulistão. Vamos lá falar aqui rapidinho, sair de futebol, uma notícia que foi bomba aí no mundo esportivo, principalmente o automobilismo, que Lewis Hamilton vai para a Ferrari em 2025. A parceria entre Hamilton e Mercedes oficialmente chegou ao fim. Na quinta-feira, a equipe alemã anunciou a saída do piloto britânico ao fim dessa temporada. Vale lembrar que em 2024 ele ainda corre, né, pela Mercedes. Ele vai para a Ferrari em 2025 com um contrato multianual sem duração revelada. A mudança causou surpresa, já porque o Lewis Hamilton, com seus 39 anos, tinha contrato com a Mercedes até o fim de 2025, mas rompeu o vínculo para substituir Carlos Sainz já no próximo ano, que antecede uma grande mudança no regulamento de motores em 2026. Aí vai ter algo que eu acho que vai tentar equilibrar mais o jogo. Tem que dar uma chacoalhada na Fórmula 1, né? E o grande nome, né? Hamilton indo para a Ferrari Ferrari voltar a ser protagonista isso. Depois de um tempo aí. E essa mudança de motor também, de regra, tem que dar uma chacoalhada. Eu acredito porque nós sempre tivemos grandes pilotos e não tem mais, praticamente não se vê uma Fórmula 1 no Brasil, mas no mundo também, então, saco cheio. Vai o cara, tá com o carro acertado, ele ganha todas as corridas. O Verstappen tá voando. Tá chato, né? O Charles Leclerc continua... Na Ferrari, né? Ele renovou recentemente seu vínculo. Já o espanhol, o Sainz, que agora está se despedindo aí da Ferrari, né? De Maranello após 4 temporadas, ele foi o último para você ver como é que tá a coisa feia pro lado da Ferrari. Foi o único triunfo do ano passado de uma equipe fora da RBR, que é a equipe do Verstappen. O Sainz ganhou o GP de Singapura. Todo o resto foi RBR, de cabo a rabo, quer dizer, não tem é um absurdo. Graça. Bom, vamos seguindo aí, lembrando, né, que o piloto George Russell vai ser aí, ainda esse ano, o Hamilton continua na Mercedes e o George Russell será o seu companheiro de equipe. Vamos rapidamente falar aqui, porque o tempo já está chegando ao final. Pré-olímpico começa nessa segunda-feira, fase semifinal, Brasil e Paraguai, Argentina e Venezuela, o Brasil... entrou de salto alto, na minha opinião, e tomou 3-1 da Venezuela fora o baile. Então tem que ficar atento, a gente fala mais disso. O jogo é jogado, né? Mas eu acho e é um quadrangular, né? Mas eu acho que perdeu na hora certa. Mas é um quadrangular, né? Quadrangular, classificam dois. Dois. Não é dois. Semifinal, quarto. Não, não. É um quadrangular. Todos vão todos se enfrentar, todos, os dois melhores avançam para a Olimpíada. E tem que jogar. A Copa da África de Nações. Definindo as semifinais, teremos Nigéria, que é a favorita, contra a África do Sul, e Congo contra Costa do Marfim, que é o time da casa, que estava praticamente eliminado. E aconteceu tudo que o impossível, o possível, o impossível. E eles chegaram aí, passaram de fase, estão nas semifinais. Isso, vamos lá, né? Os próximos jogos acontecem nesta quarta-feira e a grande decisão no dia 11 de fevereiro. Agora, no jogo Nigéria e Cabo Verde, que estava sendo a sensação, foi para os pênaltis, Nigéria não, África do Sul, errei ali. O goleiro da Rowan Williams defendeu 4 pênaltis. O time dele ganhou por 2-1 a disputa de pênaltis, incrível. E o Salah voltou para a Inglaterra machucado. Né? Machucado, rapaz. Eu ia falar, é lamentável que eu gosto tanto do futebol do Salah que eu queria ver o Egito avançar por conta dele. E o decepcionaram o Egito, o Senegal, que é o time do Sadio Mané, também era um dos favoritos, era atual campeão. E o Marrocos, que fez a melhor campanha de um africano numa Copa do Mundo e foram eliminados precocemente. Então, por isso a Nigéria hoje é, teoricamente, a favorita. E tem também a Copa da Ásia. E lá, por lá, as semifinais serão entre Jordânia e Coreia do Sul.
Catar versus Irã, podemos brincar que é Coreia do Sul contra o mundo árabe, né? Porque três países árabes e muçulmanos contra... E o Irã na geopolítica aí, né? Será que os norte-americanos vão torcer pro Irã ser campeão? Não sei nem se... Eu tenho medo de um homem bomba aí no jogo. Eu não iria nesse jogo Catar e Irã, não. Eu também não. Mas a Jordânia tá ali, na verdade. Ali, então, tirando a Coreia. Que hora? É, mas aí a Coreia do Sul tem um problema com a vizinha Coreia do Norte, a geopolítica. Não, mas aí vai pra lá e resolve o problema dele, não entra nessa briga. Olha, aí, porque não. Jordânia. Nem no futebol. Jordânia, Catar, Irã, todo eu mundo. Eu faria, tem... se eu sou a Coreia do Sul, eu coloco um time lá de garoto e vou embora, deixo ganhar e sai dessa confusão. Complicado, eu preferia ver a semifinal africana, né? Mais tá tranquila. Pedrinho, valeu, um meu amigo. Até bom carnaval, né? Você vai voltar aí na de quinta-feira para dar seu comentário, mas presencialmente, carnaval, né? Que só depois do carnaval, né? Torcer aí para... Qual a sua escola de samba? Rapaz, eu fui muito tempo beija-flor, por causa da Baixada, coisa, mas agora, como eu sou caxiense, né, de, da vida do toda, Grande Rio. Aí eu torço para Grande Rio. Tá certo. Pedrinho, um abraço, tá? Um abração. Valeu, Rodrigo, Márcio aí na equipe técnica, valeu a você que nos acompanhou em mais um programa do Esporte Mais. Um grande abraço. Um ótimo carnaval? Não, ainda não. Eu volto antes do carnaval com o Esporte Mais na próxima quinta e sexta-feira, tá bom? Grande abraço, até o próximo. Conhece minha cidade, vou te apresentar um pouco do que eu aprendi. Cada canto é raridade, tenho orgulho de falar da onde eu nasci. Mas é cidade de muitas riquezas naturais. Garrincha, o gênio da bola é daqui. Quem vem não vai embora nunca mais. Quer ficar pra sempre? Então brota, mas é que tu vai se apaixonar. Então brota, vem cá, vem pra cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá, vem pra cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá. Conhece minha cidade, vou te apresentar um pouco do que eu aprendi. Cada canto é raridade, tenho orgulho de falar da onde eu nasci. Mas é cidade de muitas riquezas naturais. Garrincha, o gênio da bola é daqui. Quem vem não vai embora nunca mais. Quer ficar pra sempre? Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá, vem pra cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá, vem pra cá. Tão brota, mas é que tu vai se apaixonar. Tão brota, vem cá. Oi, gente, hoje eu vou falar um pouquinho da educação de Magé. Aqui a Dedé pede come merenda. A gente chega tirando onda de busão novo. E a gente também não ficou de fora. Nós, professores, também recebemos o Anoel. Se a tia tá feliz, a gente também tá. Que sorteio!
time pra cá brincar.